No final da década de 60, psicólogos americanos resolveram dar início a uma curiosa experiência. Deixaram 2 automóveis idênticos abandonados em bairros diferentes do estado de Nova York. Um em um bairro nobre e o outro na periferia. O carro que estava na periferia foi rapidamente depredado, roubado e as peças que já não serviam para a venda foram destruídas. O carro que estava na área nobre da cidade permaneceu intacto, mas isso os pesquisadores já poderiam prever. O que eles queriam mesmo comprovar era um outro fenômeno. Com isso, prosseguiram quebrando as janelas do carro que estava abandonado em um bairro rico. E o resultado foi o mesmo que aconteceu na periferia. O carro passou a ser objeto de furto e destruição. Com isso, chegaram os pesquisadores precipitadamente, talvez intencionalmente, à conclusão de que o problema da criminalidade não estava na pobreza, e sim no desenvolvimento das relações sociais e na natureza humana. As bases teóricas dessa constatação veio com a teoria das janelas quebradas, desenvolvida na Escola de Chicago por James Wilson e George Kelly. Explica que se uma janela de um edifício for quebrada e não for reparada, a tendência é que vândalos passem a arremessar pedras nas outras janelas e, posteriormente, passem a ocupar o edifício e destruí-lo. O que quer dizer que a desordem gera desordem. Por isso, qualquer ato desordeiro, por mais que pareça insignificante, deve ser reprimido.